Wagner, isso aqui que está de pé no fundo, é pronta entrega? Isso é pronta entrega aqui da loja da Raposo Tavares. Tá. Essa loja aqui do Saldão, de ponto de estoque, uhum. E de pronta entrega, e de tudo, e o depósito também. E também, olha, lançamento da Marinha Imóveis. Vou começar com essa peça aqui. Essa peça, esse conjunto estofado já é um sucesso, ele é muito confortável. E nós estamos lançando aqui o couro ecológico de verdade. Aquele que não descasca, não mancha. Se seu filho vier aí e tal... Sem querer, né? Riscar com caneta, filho. É só passar um álcool de leve que sai. É um produto especial, importado. Em quantas cores? E vai estar... Tem muitas opções de cores, bem lembrado. Bem lembrado. Tá aqui. Onde é que tá? Faz isso. Não tá aqui a cartela, mas tem um monte de opções de cores, tá? Tá bom. Tem várias opções de cores nesse produto. Esse, inclusive, pode ser feito também em camurça... É, italiana, ficando mais barato até. Camurça italiana é mais barato, porque esse produto é sofisticado, elegante, transpira. Uhum. Esse conjunto aqui, por exemplo, com todo esse conforto, por 12 pagamentos de R$138. 12 pagamentos de R$138. R$138 em qualquer das cores. Em qualquer uma das lojas tem esse. Lembrando que camurça italiana cai bastante o preço. Cai também. Cai. Onde você quer agora? Fala, você vamos mostrar. Falando em camurça italiana, vou mostrar um em camurça italiana. Tá legal. Também tem várias opções de cores. E se não quiser camurça, também tem várias opções de tecido. Esse também é lançamento, tá? Tá. É um conjunto de canto com várias configurações. Você vai adaptar ao seu ambiente, ao espaço que você tem. Tá. Esse conjunto está saindo por 12, do jeito que está aí, 12 de R$118. Com as almofadinhas brancas também? Pode ser em composê. Se você quiser tudo uma cor só, pode ser. Tá. Se quiser tudo em outra cor, tudo em amarelo, pode ser. Você 12 monta. De? 12 de 118. Agora pra cá? Aqui é a fábrica. Vamos mostrar um pacote aqui que tá uma loucura. Então o pacote vai. É um sucesso. Que tem? Sofá de 3,2 lugares, mais a mesa de senha lateral, duas mesas e a poltrona. As 5 peças desse pacote por 12 pagamentos de R$79. Então peraí, 2,3 lugares, a cadeira decorativa. E o conjunto de mesas. São 5 peças no total desse pacote, tá? Por 12 de 79 e ainda tem mais. Tem opção de tecido. Pode escolher. Tem esse, por exemplo, que tá aí um tecido muito bom. Excelente, certo. Reforçado, tecido campeão. Uhum. Galinha morta que a gente compra aí, porque a gente tá sempre americana, né? Tem parceiros lá e... Legal. Agora, esse aqui pra terminar, pode ser? O Capitone? Só faz 3,2 lugares, almofada solta. Esse é um pacote também. 3,2 lugares, com um jogo de mesa muito fino, em mogno, e a cadeira decorativa. 5 peças desse pacote. Tem muitas opções de tecido também, tá? Ótimo. Então, as 5 peças por 12 pagamentos de R$129, gente. Bom, telefone para uma loja perto de você, porque são muitas lojas, você vai ligar? Vai ter uma próxima, é no 7922-9192. 7922? 9192. Marinha Imóveis.